Fala, nação azulina! Começando a entrevista coletiva desta quinta-feira com o lateral Diego Renan, ele que atuou aqui em 2020, desejando as boas-vindas novamente ao maior de Alagoas. E a gente começa a entrevista de hoje com o repórter Cícero Rodrigues. Olá, Diego Renan! Sou Cícero Rodrigues, da Rádio Clube Recantos e da Rádio Web Cidadania. Bom retorno ao maior de Alagoas. Como tem sido essa pré-temporada do CSA no CT do Retrô? Um abraço! Oi, Cícero, tudo bem? Muito obrigado pelas palavras. E tem sido muito forte, de muito trabalho, de muito ajuste. Pré-temporada é sempre um período mais difícil para nós jogadores, pelo período de inatividade, das férias, mas tem sido um período muito proveitoso, que tanto a parte da preparação física e o próprio Moza tem conseguido trabalhar bem com a equipe. E esse período a gente faz os ajustes necessários para a gente começar bem a temporada. Então é um período muito importante, que dá uma sustentação física, principalmente para a temporada que será uma temporada longa, com muitos jogos, muitas competições, e com certeza a equipe está se preparando muito bem para todas as competições. Fala, Diego! Jorge Félix, da Mancha Azul Curitiba e Azul News. Seja bem-vindo de volta ao maior de Alagoas. Diego, no fim da temporada passada, você sofreu uma lesão na perna esquerda. Como que foi esse processo de recuperação? Como que você se encontra fisicamente, psicologicamente? Está ansioso para voltar a disputar uma partida oficial? Conta pra gente. Infelizmente, no início de novembro, eu tive uma lesão no joelho esquerdo. Perdi os últimos 4 jogos da Série B, mas aproveitei também esse período, né, de um mês que faltavam do campeonato acabar, depois mais um mês de férias. Foi o período necessário para poder recuperar 100% da lesão. E hoje, lógico que 100% fisicamente eu não estou por esse período, né, de 2 meses inativo. Passei um período de 3 semanas de muleta, perdi um pouco de massa muscular na perna lesionada, mas tenho feito um trabalho muito bom na pré-temporada, com a preparação física, junto com o pessoal da fisiologia e fisioterapia. Já estou 100% recuperado, e agora é trabalhar, buscar evoluir fisicamente, tecnicamente, para que comece a temporada no nível próximo aos outros jogadores, né? Mas estou me sentindo muito bem, tenho trabalhado forte, buscando crescer a cada dia, buscando evoluir a cada dia, e estar preparado, porque teremos uma temporada muito longa, uma temporada de competições importantes, principalmente agora também no primeiro semestre temos a Copa do Nordeste, o Campeonato Alagoano, a Copa do Brasil, e a equipe vai em busca desses objetivos, que é o título inédito da Copa do Nordeste, que a gente tem conversado, tem colocado isso que é uma prioridade e um objetivo a ser alcançado por nós. Então, temos trabalhado bastante, pré-temporada está sendo muito boa, e com certeza a gente vai colher o resultado mais para frente. Você tem preferência do lado direito, lado esquerdo? Onde que você se sente mais confortável jogando? Essa pergunta é muito recorrente, né? E eu sempre respondo que, independente do lado, tanto do lado esquerdo, do lado direito, eu sempre busco dar o meu melhor para ajudar a equipe, independente de estar do lado esquerdo, do lado direito. Lógico que 90% da minha carreira eu joguei do lado esquerdo, então eu me sinto um pouco mais ambientado do lado esquerdo, mas não tenho preferência. O importante estar pronto, estar sempre disponível para o treinador, independente do lado que ele queira utilizar. Diego, um abraço. Como é para você trabalhar e não receber salário? Como é que a sua família se posiciona diante de uma situação como essa, que aconteceu principalmente no Avaí? Cara, é difícil. A gente sabe que todo trabalhador, né, tem de direito receber salário em dia. Lógico que eu vou estar sendo irônico falar que isso não acaba atrapalhando, até porque você trabalhar, ficar 3, 4, 5 meses sem receber, acaba de uma forma ou de outra
tendo algum incômodo. Então, assim, a família sempre fica perguntando, e aí, alguma informação, alguma coisa. Mas isso a gente tenta sempre deixar claro, porque tem que continuar. A gente não pode parar de dar o nosso melhor, de fazer corpo mole, porque isso é o nosso nome, o nome do clube que está em jogo. Mas nós sim, né, jogadores, precisamos ter essa consciência que o futebol brasileiro, principalmente, os clubes precisam ser mais responsáveis. A gente é cobrado dentro de campo, a gente é sempre cobrado tanto da torcida, diretoria, comissão técnica, para a gente estar sempre evoluindo. Então, eu hoje, um pouco mais de bagagem no meio do futebol, por ter já passado por alguns clubes, posso dizer que para os meninos novos que estão começando, uma carreira, passar por esse tipo de situação, às vezes é um pouco difícil. Principalmente funcionários do clube também, que passam 2, 3 meses sem receber, acaba que de uma forma ou de outra o ambiente fica um pouco difícil, né? Mas a gente, dentro de campo, acaba meio que deixando isso de lado, porque precisamos sempre fazer o nosso melhor, entregar o nosso melhor para o clube, e com certeza a gente tenta fazer isso. Diego, você considera que a CBF, as autoridades da justiça desportiva, elas devem atuar com mais vigor, independente de um clube subir ou não, mas está devendo salário aos jogadores, seja em qualquer competição, para acabar de uma vez por todas com isso? Com certeza. A gente vê isso muito lá fora, né? O fair play financeiro na Europa, em vários países. Infelizmente, o nosso país, hoje, a gente não consegue ter essa garantia, né? O jogador, principalmente, ter essa garantia que vai receber em dia. São poucos clubes, algumas exceções, que conseguem cumprir aquilo que foi determinado. E eu acho que, de uma forma ou de outra, se existisse uma cobrança maior, se existisse uma punição, alguma coisa desse tipo, o futebol brasileiro só teria a ganhar com isso. Então, a gente fica no aguardo e com esperança que futuramente, agora com essa nova modalidade aí de SAF, que o futebol brasileiro está conhecendo, que as coisas possam se profissionalizar mais e o jogador, principalmente jogador, comissão técnica que passam pelos clubes, não saiam de mãos abanando sem receber salário, sem receber qualquer tipo de salário acordado. Então, com certeza vai ter uma evolução no futebol brasileiro e espero que melhore para todos os lados. Diego, o que é que em 2016 teve de diferente quando você estava no Vitória? Você marcou 11 gols, teve 7 assistências, você teve realmente uma temporada muito boa. Isso pode se repetir? Com certeza, eu tive um ano muito bom em 2016 com Vitória. E batia pênalti, batia falta. Eu acho que o número elevado também desses gols, de assistências, é porque foi um ano diferente. Eu trabalhei bastante, era o batedor oficial de pênalti do Vitória. Escanteio, falta lateral, era tudo eu que estava batendo praticamente. Então, assim, o número de assistências também foi bem alto. E espero, com muito trabalho, que eu possa estar voltando e fazendo uma temporada muito boa, para que possa estar aproximando esses números, né? A gente tenta sempre fazer o nosso melhor. Lógico que gols e assistências no lateral, se eu não me engano, em 2016 eu passei até o Pikachu, que era o lateral artilheiro de toda a temporada. Eu fui o lateral com o maior número de gols em 2016. E vou trabalhar, vou estar sempre me empenhando no dia a dia, para que eu possa estar ajudando o CSA, independente de estar fazendo gol, dando assistência. O importante é que a equipe, no geral, a gente consiga fazer uma temporada regular, uma temporada aqui onde todos consigam desempenhar o seu melhor em prol do CSA. Eu posso afirmar que você se sente em casa, né? Principalmente aqui em Maceió, o lugar que a sua família adora, seu filho gosta muito. Isso é um complemento, né? Uma motivação a mais para você fazer uma grande temporada
de 2022 no CSA? Com certeza. A família a gente sempre coloca em primeiro lugar, né? A gente estando bem, nossa família estando bem, feliz, com saúde, as coisas tendem a saírem da melhor forma, né? Então, a gente ama Maceió, a gente se sente muito bem. Minha esposa, o meu filho, sempre que a gente tinha a oportunidade também deles estarem vindo, até nesse período que eu fiquei em Florianópolis, a minha esposa com o meu filho veio algumas vezes em Maceió, e é uma cidade que a gente se sente bem. Eu estou próximo de Pernambuco, que é de onde eu sou, então ter essa facilidade de estar próximo dos meus pais, estar com a minha família, com meu filho, minha esposa, todo mundo bem, todo mundo feliz. E isso com certeza é um diferencial, e eu espero que eu possa, junto com toda a equipe, fazer uma excelente temporada, conquistar os objetivos que a gente tem durante o ano, conquistar os títulos que a gente tem almejado, e com certeza a gente está trabalhando muito forte na pré-temporada para que a gente consiga. Diego, uma ótima tarde. Edgar Palmeira, da Nova Rádio Jovem aqui. Seja bem-vindo de volta ao CSA. E Diego, rapidinho, quando você chegou no CSA em 2020, você chegou num time que tinha altas expectativas, grandes nomes, mas a gente sabe que a temporada não começou muito bem, ainda teve a pandemia no meio, o CSA mudou muitos rumos, o CSA oscilou até chegar num time que começou a jogar bem, brigou pelo acesso na última rodada, até a última rodada no caso. Mas enfim, no FIFA é um time que pecou pelo começo. Hoje você chega num time que tem um meio campo totalmente consolidado, deu muito certo aqui na temporada que esteve, na temporada passada, na temporada retrasada, até alguns remanesceram. E ao mesmo tempo tem a manutenção técnica do Mozart, que não estava no começo daquela temporada 2020. Ao mesmo tempo você tem uma defensiva totalmente reformulada, apenas com a manutenção do lateral esquerdo Hernandes. Bom, eu queria saber de você qual é a expectativa para você dessa temporada, o que significa ter essa manutenção do base, do meio do time, né? E como seria esse desafio de um sistema defensivo totalmente reformulado. Mais uma vez, um grande abraço, seja bem-vindo de volta. Obrigado. É uma expectativa muito boa. É lógico que recentemente o início de temporada, principalmente 2020, onde foi criada uma expectativa muito grande em torno do elenco, infelizmente não conseguimos começar tão bem a temporada, e ao longo do ano tivemos a parada da pandemia, ficamos 4 meses praticamente sem treinar coletivamente, e aos poucos a gente foi se ajustando durante a competição da Série B. Mas hoje eu vejo que temos um grupo qualificado, tem uma espinha que foi mantida da temporada passada, jogadores chegando com ambição de querer vencer, com objetivo de querer vencer, e isso com certeza faz uma grande diferença. Então a expectativa é muito boa, a expectativa é que a gente tenha uma temporada regular, uma temporada de conquistar os objetivos, conquistar os títulos que a gente vai disputar. Então, não tem segredo, agora é trabalhar, os jogadores novos que chegaram têm trabalhado, têm tentado assimilar o mais rápido possível o método de trabalho do Moza, o estilo de jogo que ele gosta. Então, a gente tem tudo para poder fazer uma temporada boa e começar essa temporada da melhor forma possível, conquistando as vitórias. Diego Renan, Costa Cabral, da Rádio Difusora de Alagoas, um grande abraço, bom ano novo. Como representou aí, como é que você sentiu aí eu receber esse convite, Diego, para voltar ao time do Centro Esportivo Alagoano, né? Você teve uma boa passagem aqui, poderíamos dizer. E naturalmente você está retornando como lateral direito ou como lateral esquerdo? Boa sorte, hein? Obrigado. Me senti muito feliz, muito honrado de estar recebendo esse convite de voltar ao Azulão. Logo que surgiu a possibilidade, confesso que não pensei duas vezes, até pelo fato da minha família ter gostado muito do período que a gente teve em Maceió, independente pelo tempo que a gente ficou parado também por causa da pandemia em 2020, a gente acabou tendo um período muito sem treinamentos, em casa com a família, e apareceu a oportunidade, eu não pensei duas vezes, fiquei muito feliz, muito motivado de estar retornando. E agora é trabalhar. Eu venho como lateral, não sei se vou jogar na direita ou na esquerda, mas eu tenho que estar sempre preparado, né? Então tenho trabalhado,
vou buscar sempre evoluir, ajudar meus companheiros, independente de estiver jogando na direita, esquerda, ou se estiver também na reserva, eu preciso passar a minha experiência que eu tenho no futebol, que eu adquiri no futebol, para ajudar a todos que estão aqui no processo. Então, eu venho muito feliz, muito motivado, muito honrado de estar vestindo essa camisa novamente e pode ter certeza que empenho, dedicação, comprometimento e respeito por esta camisa e ao torcedor não vão faltar. Então desejo uma temporada maravilhosa, uma temporada abençoada aí para todos, que nós possamos juntos buscar os nossos objetivos. Temos aí o Campeonato Alagoano, a Copa do Nordeste nesse primeiro semestre, então o nosso foco está sempre em fazer o nosso melhor nos treinamentos, no dia a dia, e colocar em prática nos jogos em busca das vitórias.